focado, né? Vai. Pensando assim, nós estamos interessados em derivadas. Então, nosso negócio é, temos aqui uma função, que é f, aqui a gente tem um ponto, digamos, x0, ponto x, eventualmente pode ser a e x, pode x, x mais h, x, x mais delta x, todas essas formas são usuais para a gente. E a gente quer olhar essa diferença, dividir por essa e passar o limite. Então, o que a gente quer calcular é o limite quando x tende para x0. Deixa eu botar x tende a de f de x menos f de a sobre x menos a. Então, é um limite, já tem uma função, mas eu não quero o limite dessa função. Eu fixei um a. Esse cara, esse a aí é fixo, e eu estou criando uma nova função que é essa razão aqui. Para cada x, se tiver outro x de pi, é esse dividido por esse. Eu acho que eu vou começar pensando em lidar com três casos. Um é f de x igual a x elevado a n. O segundo é f de x igual a seno x, do outro é f de x igual a logaritmo x. E isso vai para cada um desses aqui, a gente tem um limite básico que vai nos permitir calcular isso daqui. Vamos começar nesse caso aqui, né? Quer dizer, a gente quer nós queremos calcular o limite quando x tende a a de x elevado a n menos a elevado a n sobre x menos a. Vamos ver, tem um truque básico aqui que a gente pode usar, que é uma fatoração de xn menos a elevado a n. Não sei se todo mundo conhece, mas se você fizer x elevado a n menos 1 mais x elevado a n menos 2a mais x elevado a n menos 3a2 mais xa elevado a n menos 2 mais a elevado a n menos 1. Se você multiplicar isso por x, você tem x elevado a n mais x elevado a n menos 1 a mais x elevado a n menos 2 a 2 mais x2 a n menos 2 mais x a n menos 1. E se você multiplicar por a, você tem, eu vou botar aqui, ó, a vezes x elevado a n menos 1 mais x elevado a n menos 2 a 2 mais x elevado a n menos 3 a 3 mais x a elevado a n menos 1 e mais a elevado a n. Então, subtrair, quer dizer, se eu fizer, vamos chamar isso aqui de s, x vezes s menos a vezes s, corta tudo, é igual a x elevado a n menos a elevado a n.
Então você tem x de menos a. Outra maneira de ver é fazer isso direto, né? X elevado a n menos 1 mais x elevado a n menos 2 a mais x elevado a n menos 3 a 2 mais x a elevado a n menos 2 mais a elevado a n menos 1. Isso daqui é igual a x elevado a n menos a elevado a n. Ou seja, tá tudo bem com todo mundo aqui? É só multiplicar por x, multiplicar por a, fazer a conta. Aí. Então isso nos permite dar um salto de qualidade aqui, né? Porque, assim, por construção, se a função que eu estou querendo derivar tem derivada, o delta f que está aqui em cima tende a zero. E o delta x que está aqui embaixo tende a zero. Então é o limite zero sobre zero. Eu não tenho como calcular substituindo zero. Mas quando você faz isso, você olha para isso aqui, aí eu tenho x menos a que corta com isso aqui. Então isso aqui passa a ser o limite quando x tende a a, para x diferente de a são iguais, né? De x elevado a n menos 1 mais x elevado a n menos 2a mais x a elevado a n menos 2 mais a elevado a n menos 1. E bom, não vou gastar tempo com isso, mas acho que podemos todos acreditar, né, que quando vamos dizer que o limite do produto é o produto dos limites, já mostrado lá atrás. Então, se x tende a a, isso aqui tende para a elevado a n menos 1, esse tende para a elevado a n menos 2 vezes a, esse tende para a vezes a elevado a n menos 2, esse é o próprio a n menos 1. Então você tem, só contar aqui, né, de n menos 1 até 0, você tem n parcelas todas tendendo para a elevado a n menos 1. Então esse limite aqui é n a elevado a n menos 1. Mas vamos ver, resolve o nosso problema de derivar polinômios. Posso fazer de outra maneira também. Que é, posso apagar aqui? Então, se eu pensar assim, uma coisa que muitas vezes é melhor, né, é você chamar o x de a mais h e fazer o limite quando h tende a zero de f de a mais h menos f de a sobre h. E no nosso caso vai ser o limite quando h tende a zero de a mais h elevado a n menos a elevado a n sobre h. E aí você pega esse a mais h elevado a n, se você aprendeu o binômio de Newton, taca lá o binômio de Newton. Se você não aprendeu, minimamente você pode olhar assim, né? Esse é a mais h, etc. A mais h, tem n parcelas aqui. Então você tem n parcelas, n fatores, né, que vão dar 2 elevado a n parcelas. Você tem duas escolhas aqui, duas aqui, duas aqui, duas aqui. Então, digamos, a primeira é escolher a aqui, a e todas. Então, isso aqui vai ser a elevado a n. Mais alguma coisa. Já vai cortar com esse cara aqui. A segunda ideia seria escolher h em uma só. Um só dos fatores e dos outros escolher A. Então você tem escolher H aqui, A elevado a N menos 1, A, H, A elevado a N menos 2. Dá para ver então que você tem A elevado a N menos 1, H, N vezes.
Você vai escolher H aqui, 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 ó. Tem isso daqui. Mas, bom, essas são as parcelas em que tem H elevado a zero, essa é H elevado a 1. As seguintes vão ter pelo menos H ao quadrado. Porque quando você não pegou H em nenhuma, você pegou esse. Quando você pegou H em uma, você teve esse. Então agora você vai ter alguma coisa aqui que vai ter pelo menos H ao quadrado que você bota em evidência. E isso é suficiente para a gente. É porque isso aqui vai ser A elevado a, vai ser assim, né? A elevado a N mais N A elevado a N menos 1 H mais alguma coisa que depende de A e de H, é um polinômio em A e H, menos A elevado a N sobre H. Aí cancela aqui, cancela aqui, cancela aqui, cancela aqui. Esse é N A elevado a N menos 1 e esse tende a zero porque ele tem um H aqui sobrando. É. Muitas vezes, no cálculo de limite, ou de estimativas, você não precisa ou não consegue saber quem é um cara aqui, mas você sabe que é alguma coisa limitada, às vezes, você precisa. Isso já pode ser suficiente. Então, esse é um limite básico, então permite derivar x elevado a n, portanto permite derivar qualquer polinômio. Estamos resolvidos com esse aí. Claro que depois, vamos dizer, a gente tem o limite do... Bom, o limite da soma, soma dos limites, tem um limite. E eu gosto, eu me lembro que eu me diverti agora no pré-vestibular. Caí a prova, caí a derivada, não para estar aqui, o livro, isso. Então deduzindo as formas de derivação. E aí eu acho que, vamos dizer, quando a gente vai fazer f de x, ele pode pensar assim, u de x mais v de x, o menos, vou botar mais ou menos aqui, u de x, v de x, e u de x sobre v de x. O mais ou menos, acho que eu vou pular. Esse, o produto, eu gosto de pensar assim, né? Pensar assim, a gente vai fazer f de x mais delta x, e aí a gente vai olhar para isso aqui e fazer, isso aqui vamos dizer, tá? E fazer u de x, o f de x mais delta x, não vou dar uma média. Esse aqui é legal a gente escrever assim, u mais delta u. Quer dizer, você pensa assim, ó. Esse aqui é u de x, e esse delta u é u de x mais delta x menos u de x. É, fica mais sucinto e permite enxergar algumas coisas, né? Por exemplo, vamos ver, se você olhar no produto, né, se você marcar aqui o e aqui o v, o x fica sendo uma variável que está na nossa cabeça, está acontecendo no tempo, alguma coisa assim. E aí você tem u vezes v é a área desse retângulo. E vamos pensar delta U e delta V positivo, só para o desenho ficar mais fácil. Né? Então aqui você tem U, aqui você tem U mais delta U, V mais delta V.
composta em 3, menos essa daqui. Quer dizer, a gente quer U mais delta U vezes V mais delta V menos UV sobre delta X. Vê se está aqui. Escrevendo assim, nem precisa da figura, porque já vem pronto. Né? Esse daqui vai dar UV, corta esse daqui, corta com esse, e aí isso fica U delta V mais delta U V mais delta U delta V sobre delta X. Quem está variando aqui é o delta X. O X está parado, então U está parado. Então isso aqui é uma constante e delta V sobre delta X tende para D'. Delta U sobre delta U sobre delta X tende para U'. E aqui, ó, eu costumo pensar assim, bom, basta um dos dois em cima do delta X para esse negócio não ir mais para zero. Então, o delta U e delta V tiram para o ímpar, ganhou delta V, então delta V dividido por delta X tende para V'. E o delta U tem que tender para zero. Porque, olha só, se delta U sobre delta X tende para U', tá, isso aqui, a variável aqui é delta X. Então, aqui é U' de X, aqui tem o delta U, então U' de X é uma constante. Então, se eu multiplicar, delta U tende para U', quer dizer, delta U, posso escrever assim, delta U é igual a delta X vezes delta U sobre delta X. Agora, esse daqui tende para U', que é um número, e esse aqui tende a zero. Portanto, esse aqui tende a zero. Comecei falando isso, né? Que quando você deriva, faz delta U sobre delta X, delta S, o numerador tem que tender a zero. Mas aqui é uma demonstração disso, que significa que toda função derivável é contínua. Delta U tende a zero quer dizer que U de X mais delta X tende para U de X. Então, de qualquer maneira, o que importa é o seguinte, todos os dois aqui tendem a zero, mas um deles dividido, um deles dá conta do delta X. De eliminar o problema do delta X tender a zero. Então, isso daqui, essa parcela aqui vai para zero, e aí esse negócio tende para U V' mais U' V. Vou fazer uma observação boba, mas eu não escrever UV' mais VU' aqui não faz a menor diferença. Mas repara que eu não preciso trocar a ordem. E esse produto aqui podia ser um produto vetorial, por exemplo, que não é comutativo. Então, a ideia, essa ideia de derivada do produto aqui, algebricamente, funciona para produto de duas funções, funciona para produto escalar, para produto vetorial, para produto de matriz por vetor, de matriz por matriz, tudo que for razoavelmente, até para determinante 2 por 2, tudo que for, tiver a cara de produto, vai se derivar assim. Esse daqui, o quociente, bom, eu acho que no quociente eu não vou nem me preocupar em fazer figura, eu vou tentar esse mesmo tipo aqui. Tem uma observação, eu folheando assim, resoluções da última prova, eu vi uma
uma solução para isso que é legal, mas que formalmente tem um erro. E é porque supõe que isso é derivável já. E, na verdade, provar aqui que a regra de derivação implica também provar que isso é derivável. Então, bom, aqui tem que ter uma hipótese, né? Vamos dizer, você vai calcular isso daqui. Isso aqui só vai ser onde V de x diferente de zero. Então, primeira coisa, né? Eu vou calcular a derivada, tem um ponto x, e aqui o V de x é diferente de zero. E eu vou ter que olhar para a função aqui pertinho. Primeira observação é que, como a V é contínua, já que ela é derivada, então eu posso dar um epsilon aqui assim. Esse epsilon daqui, o tamanho dele vai ser módulo de V de x sobre 2. Estou botando módulo porque o V podia ser negativo. Então, se eu tiver uma distância de V de x menor do que isso, eu não sou zero. E como a V é contínua, tem um intervalo aqui que me joga aqui dentro. Não precisa ser o melhor intervalo, mas tem um intervalo. Então eu posso ficar tranquilo que para x próximo, vamos chamar esse cara aqui de x0. Para x próximo de x0, ou para delta x bem pequeno, esse denominador não se aguda. Dito isso, vamos pensar, vamos voltar a chamar x aqui. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer u mais delta u sobre v mais delta v. De novo, né? U é igual a u de x. Delta U igual a U de X mais delta X menos U de X. Quem está variando é o delta X. O U está parado. E aí, a gente tem que fazer isso menos U sobre V. E aí é só fazer as contas imperfeitas. Tem uma coisa assim, muito. Eu, pelo menos, sou assim. Eu não sou muito bom de conferir contas, nem de fazer contas. Bom, se eu acho que o raciocínio está certo, eu coloco na álgebra, deixo a máquina rodar e eu tenho fé se o raciocínio está. Vamos ver se a solução está bem encaminhada, as contas devem me levar a solução. Então aqui, bem que não tem muito o que fazer, você faz isso aí, faz a conta. Então isso aqui, a gente aprendeu lá, botar no mesmo denominador, então faz V, U mais delta U menos V mais delta V, U sobre V mais delta V, V. Bom, mas aqui já tem que ser dividido por delta x. Então, tudo isso por delta x. Bom, o que tem de bom aqui é que o VU e o VU aqui vão cortar. Então, isso daqui é igual a VU cortou, então V delta U menos delta VU sobre delta x, V, V mais delta V. Está na mão. Né? Esse daqui tende para U'. Esse daqui, esse daqui tende para V'. Isso daqui tende para V ao quadrado, porque delta V tende a zero. Então, se eu pegar essa parcela desse cara daqui, você vai tender para V U' sobre V ao quadrado. E essa de cá vai tender para V' U sobre V ao quadrado.
sobre V ao quadrado. Então, é isso aqui. Aqui eu não estou supondo que a derivada existe, eu estou mostrando que ela existe. Bom, então, com a derivada de x elevado a n mais isso aqui, a gente pode calcular a derivada de qualquer quociente de polinômio. Já dá para passar o resto da vida com isso. Dificilmente você vai ter que se preocupar com outras coisas. Oi? O delta V foi para zero. Entendeu? O delta V foi para zero. Quer dizer, esse cara daqui, o V, está parado. Esse V mais delta V tende a V, porque delta V tende a zero. Só que estava atrapalhando a minha rotina. Professor, como seria supor que a derivada? Porque é uma solução assim, você... Eu espero não achar muitas soluções iguais a essa, iguais. Mas a ideia seria chamar f de x igual a u de x sobre v de x. E você quer f'. E aí você escreve u igual a v vezes f. E aí faz. Aí usa a derivada do produto, v'f mais v f'. Só que aí você está supondo que f' existe. E aí você faz a conta e vai dar certo. Mas é um pouco assim. Hã? Esse exercício pode subir quem sabe a derivada do sobre x? É, uma outra ideia é você pegar a derivada do sobre x, mas precisou da derivada do quociente. De algum... Também mesmo você faz, pode fazer a derivada do sobre x direto. Vou fazer 1 sobre x mais h menos 1 sobre x. Dividido por h é a mesma conta. Aí depois você usa a regra da cadeia. Mas, vamos dizer assim, não deixa de ser um certo roubo, porque você está demonstrando, está usando a regra da cadeia, que é mais difícil de demonstrar. É importante você sentar e fazer essas regras de derivação todas. Exercício. Bom, então vamos passar para o seno. Então vamos olhar agora f de x igual a seno x. Aqui tem um limite, tem duas coisas aqui, né? A gente precisa de seno de a mais b igual a seno a cosseno b mais seno b. Seno b cosseno a cosseno a mais b igual a cosseno a cosseno b menos seno a seno b. Então, são simples de demonstrar essas formas geométricas. Geralmente eu faço esse curso de CVGA usando rotação. É um tipo. Mas a gente vai precisar do limite, que é o seguinte, né? Você desenha aqui assim, e aí você pega vou chamar aqui de x mesmo,
Pega aqui o raio 1, e aí x é o comprimento desse arco, e seno x é esse cara aqui. E é o limite, quando x tende a zero, de seno x sobre x. Primeiro que aqui x já é o comprimento de arco, já é o limite. Quer dizer, quando você faz um arco aqui, assim, né? Você olha esse comprimento aqui, ele é o limite dos comprimentos das poligonais inscritas. O comprimento do arco é igual. Eu posso botar assim, o sup do conjunto dos comprimentos das poligonais inscritas. Muita geometria envolvida aqui. Você pega o arco e inscreve uma poligonal, tem o comprimento da poligonal, porque a gente sabe o comprimento de segmento de reta, a gente sabe. Aí pega outra, mas todos são menores do que o comprimento do arco. E o comprimento do arco, então, é o supremo desses caras. Então, repara que já no comecinho do curso de cálculo, eu já estou usando o supremo de comprimento de arco de outra maneira. Eu poderia dizer, bom, eu pego, divido em N pedaços iguais aqui, eu pego uma poligonal com N pedaços iguais e faço o comprimento dessa poligonal, faço o limite quando N tender para o infinito. De qualquer maneira. Fica menos geral, mas de qualquer maneira é um limite, é um supremo definido por Deus. Mas tem uma coisa interessante, então eu quero, entendido que o comprimento é isso aqui, e que o ciclo é uma curva convexa, tem um resultado que o Arquimedes usa assim como resultado básico, que é o seguinte, ele diz assim, se você tiver aqui um segmento, uma reta, aí você tem uma poligonal convexa aqui assim, e tem outra poligonal convexa que começa no mesmo lugar, termina no mesmo lugar, está do mesmo lado, sendo que essa daqui está dentro dessa. Então o comprimento dessa é menor. O Arquimedes tem lá um negócio que ele escreveu, ele parte disso e tem. Ele fala isso como um princípio, não para para explicar. Mas tem uma explicação relativamente simples, né? Que é, você olha para essa daqui, como é convexo, se você prolongar esse lado assim, esse comprimento daqui até aqui é menor do que esse. Então você pode apagar isso aqui e dizer, diminuiu. Continua valendo, ó, essa daqui continua convexa e continua contendo essa daqui, mas o comprimento é menor do que o original. Aí você agora faz isso assim, e faz a mesma coisa. E depois está pronto, você diminui. Então você tinha o seu comprimento original, você foi diminuindo, até ficar o comprimento de dentro. Você já tem uma forma, mas acho que é bastante convincente ver que esse princípio vale. Então, olha só, você tem aqui um círculo. Eu vou pegar esse arco aqui e vou pegar o seno,
tá igual. Tem o seno aqui, o seno aqui. E eu vou pegar a tangente aqui. As duas tangentes aqui. Então tem uma poligonal aqui que envolve esse arco. Começa aqui, termina aqui. E se eu pegar uma poligonal que aproxime esse arco, eu estou dentro das hipóteses que eu acabei de provar. Então, o comprimento de qualquer poligonal que vai aproximar esse arco é menor do que esse. Logo, esse arco daqui é menor ou igual, né? Porque se a desigualdade vale menor, o limite pode ser igual. Mas é menor mesmo, é menor porque eu posso dizer o seguinte, ó, são todas menores que esse, mas também se eu tirar a casquinha aqui, todos são menores que esse sem esse pedacinho aqui. Então, no fim, quando você pegar o supremo, vai ficar menor ou igual que é menor do que esse que tem casquinha. E aí, isso vai me dizer, né? Pegando x menor que π sobre 2, para poder fazer esse truque da tangente, então faz aqui x positivo ou negativo, eu pego x, 2x aqui, aqui eu tenho seno x, menos seno x, mas eu comprimento seno x, e aí eu tenho aqui tangente x. Então, duas vezes, 2 seno x é menor que x, que é menor que 2 vezes tangente x. 2x, corto os dois aqui, né? E aí ele tem seno x, menor que seno x sobre cosseno x. E aí, olhando para cá, eu posso pôr x positivo, porque com x negativo, tanto x como seno x vão ser negativos, a relação é a mesma. Então, eu posso botar aqui, ó, daqui eu tenho seno x sobre x menor que 1, se eu dividir por x aqui. E se eu trocar aqui o x com o cosseno, vai ficar maior que cosseno x. E agora, quando x tender a zero, esse é 1 e o cosseno x tende a 1. Então está seguindo. Você tem uma função assim, elas tendem aqui para o mesmo cara e tem uma outra que vai aqui no meio. Então, se eu chegar suficientemente próximo daqui, a de cima está menor. Tanto a de baixo está menor, está maior que esse tanto, e a do meio não está indo. Mas, bom, então o limite, quando x tende a zero, de seno x sobre x, é igual a... Bom, é usual fazer esse limite com a área. Mas aí, eu poderia ter feito assim também. Você olha aqui, faz aqui esse triângulo, é mais óbvio que essa área aqui está maior do que essa, menor do que essa. Então, essa daqui é seno x, cosseno x sobre 2, né? Altura seno, base cosseno. Menor que essa daqui, que é menor que 1 vezes tangente x sobre 2. E essa daqui é o raio vezes o comprimento de arco sobre 2, então isso aqui é x sobre 2. Eu só não gosto muito porque aqui eu já vou... Eu agora tenho que parar para provar que essa área é x sobre 2. E de certa forma isso passa por provar que o comprimento de arco é x. Então, para eu
para fazer essa área daqui, eu tenho que fazer esse comprimento de arco aqui. Então eu fiz logo um comprimento de arco direto, fiz a outra demonstração. Bom, é isso. Agora, se você pegar f de x igual a seno x e fizer f' de x, você vai fazer o limite quando h tende a zero, o seno de x mais h menos seno x sobre h. E eu vou cartear, vou usar a fórmula do seno da soma. Não que eu acredite que vocês saibam demonstrar, mas eu acredito que vocês vão aprender a demonstrar. Tem umas coisas que a gente adia. Aqui é igual a limite quando h tende a zero de seno x cosseno h mais cosseno x seno h menos seno x sobre h. Então aqui a gente tem limite quando h tende a zero. Aqui pode botar o seno x em evidência. Seno x cosseno h menos 1 sobre h e tem mais cosseno x seno h sobre h. Esse aqui está ganho. Então esse aqui tem de 1. E esse daqui pode usar um truque sórdido. Multiplica por cosseno h mais 1. Embaixo, né? Isso daqui a gente faz assim, cosseno h mais 1 vezes cosseno h menos 1 sobre cosseno h mais 1 vezes h. Aí isso aqui fica cosseno quadrado h menos 1 sobre h cosseno h mais 1. Isso daqui é menos seno quadrado h sobre h cosseno h mais 1. A gente escreve o seno quadrado h assim, né? Boto menos aqui, seno h, e aí seno h sobre h tende a 1, 1 mais cosseno h tende a, isso aqui tende a 1, isso aqui tende a 2, cosseno h tende a 0. E sobra o seno h que tende a zero. Então esse negócio aqui tende a zero. Então esse cara aqui acabou e ficou o seno x. Então a derivada do seno do cosseno. Parece que tem umas manipulações. Cada um vê uma manipulação, uma fatoração, um negócio assim. Bom, aí o cosseno deve ser uma coisa. É para ter dúvidas, é para ter perguntas. O h tende a zero, então o cosseno h tende a 1. Estou supondo que o seno e o cosseno são contínuos. Bom, na verdade, assim, vamos dizer, quando o h tende a zero, está claro, né? O h está aqui, o seno h é menor que h, menor que zero aqui. Então se o h tende a zero, o seno h tende a zero. E o
E o cosseno H tende a 1, até porque o cosseno H menos 1 dividido por H já tende a 0, então... Então, na verdade, dá para provar a continuidade do seno e cosseno. Vamos agora olhar f de x igual a cosseno x. Então você faz f' de x igual a limite quando h tende a 0 de cosseno x mais h menos cosseno x sobre h. Aí, cosseno x cosseno h menos seno x seno h menos cosseno x sobre h. E aqui, bom, esse aqui está ótimo, né? O seno h sobre h. Aqui o outro a gente coloca o cosseno x em evidência. E acha o mesmo cosseno H menos 1 sobre H do outro, menos seno X, seno H sobre H. Então esse aqui a gente acabou de provar que tende a 0, esse aqui tende a 1, então esse é menos seno X. E aí, bom, você, com isso... Deriva tangente, deriva secante, deriva cossecante. Tem lugares que nem existe deriva secante, cossecante. Tem seno, cosseno e tangente. Então, sabemos derivar funções trigonométricas. Nesse caso aqui, tem os arcos senos, arcos cossenos. Arcos, coisas. É um resultado que eu não parei para demonstrar que a função inversa é derivada. Fiz exatamente o que eu critiquei aqui na agora da derivada do conceito. Eu supus que a função inversa é derivável e pronto. Até que tem um argumento razoável. Né? Eu acho que não vou parar para provar isso, mas de qualquer maneira, é isso. Né? Você tem aqui uma função f, que vamos dizer, injetiva, então ela, vamos dizer, ela está levando aqui um certo intervalo AB no intervalo alfa beta. E se a função é contínua e injetiva, ela ou é crescente ou ela é decrescente. Ela não pode crescer e decrescer. É por causa do teorema Ball intermediário. Se a função tem esse ponto aqui é função injetiva, vamos dizer, se um ponto depois estiver aqui assim, então você vai ter que vir aqui, vai ter que vir aqui, e aqui no meio vai ter dois caras que são levados no mesmo. Essa ideia é que uma função contínua, que é injetiva, vai ter que ser sempre crescente, sempre crescente. E aí, um pouco mais de carinho, você demonstra também que a inversa é contínua, e daí você demonstra que a inversa é derivada. Mas é um bom argumento você dizer assim, ó, ser derivável é ter tangente do gráfico. E se o gráfico assim tem tangente, o gráfico da inversa é o gráfico da função visto daqui assim. Né? O y cresce para cá, o x cresce para lá. Então continua tendo tangente. O único problema é que derivada não pode ser uma tangente vertical. Então, por exemplo, raiz cúbica de x. Considerando também x negativo, tem uma, se quiser, você faz x ao cubo
dá assim, e a raiz cúbica de x vai dar uma coisa assim. Então aqui tem tangente, mas é horizontal. Então quando você pega a inversa, a tangente fica vertical. Aí não tem derivada. Mas fora isso, então se a função tem inversa e tem um ponto onde a derivada é diferente de zero, o ponto correspondente na inversa vai ser a derivada também. E aí, se tem derivada, a gente deriva usando a regra da cadeia. Eu vou ver, não vou parar para demonstrar a regra. A regra da cadeia também tem uma demonstração simples, porém falsa. Falta um detalhe, né? Quer dizer, você tem aqui x, y, z. Então aqui você tem, vamos pensar assim, y, você tem aqui x, x mais delta x, y mais delta y, e aí você tem aqui z, z mais delta z, e aí você quer delta z sobre delta x, você escreve delta z sobre delta y vezes delta y sobre delta x, e aí esse tende para z' de y, e esse aqui tende para y' de x. Só tem um problema, que não está escrito em lugar nenhum, que o delta y não poderia ser zero. Você pode ter a função aqui variando x, e perto de x você tem valores de y tal que... poderia esse cara estar sendo levado aqui no mesmo risco. Então, a menos desse detalhe, mas esse detalhe, se isso acontecer para x arbitrária, para delta x arbitrária muito pequeno, isso vai implicar que a derivada de y em relação a x é zero. E isso dá para remendar. Não vou entrar nesse detalhe, mas é uma boa, isso aqui é uma boa demonstração, mesmo errada. É boa para a gente entender o que acontece. É uma regra de três compostas. Porque a derivada é isso. Né? Você tem uma função e o crescimento dessa função não é linear. Então você não tem direito de aplicar a regra de três. E aí você diz, mas se fosse, então a melhor razão entre a variação de x a variação de y seria esse número f' de x. Então aqui a gente está fazendo isso. Quer dizer, a gente está pensando, essa daqui é a regra de 3 aproximada aqui, essa daqui é a regra de 3 aproximada aqui, então pelo menos as duas é a regra de 3. Bom, a gente tem que, se você tem f de u, linha é igual a f linha de u, u linha. Embora a gente escreva assim, e até nas contas a gente faça assim, se você for programar é o contrário. Se programar, você faz uma árvore. Para você calcular isso aqui, você precisa, para calcular o f' de u, você precisa do u. Primeira coisa que você faz é calcular o u. E aí, e depois você fizer o f' de u, você vai precisar do u'. Então você calcula o u', o f de u. Se tiver uma coisa enorme assim, né? F1 de f2 de F3, de F4, de U, sei lá. Você vai precisar do U
e do ulinho. Aí você tem o F4 de U vezes ulinho. E aí você tendo o F4 de U, você vai poder calcular o F3 de U e o F, vamos dizer, o F3 linha de U, e você vai precisar do F3, você vai calcular o F2, então você vê que você tem que ir de dentro para fora. Embora, quando você está com a, você ser humano olhando o negócio todo, você começa, você faz de fora para dentro. Bom, então, digamos que você tem aqui f de x é igual a y. Bom, o y aqui é bom, é importante aqui. Igual a arco seno x. Por que é melhor chamar o f de x de y? Porque a gente usa y aqui. Quando o y é o arco seno x, a gente está dizendo que seno de y é igual a x. E y é uma função de x, que a gente quer derivar. Então a gente aplica, deriva isso pela regra da cadeia, né? Derivando, você tem cosseno de y vezes y' igual a 1. Então y' é igual a 1 sobre cosseno y. E bom, cosseno y, ele pede para ser... A questão é a seguinte, né? Você tem seno quadrado y mais cosseno quadrado y igual a 1. Então, você tem que pensar, peraí, onde é que está, onde é que vive o meu x? Se eu quero inverter o seno y, eu tenho o direito, em princípio, de trabalhar com x de menos π sobre 2, π sobre 2. Claro que eu posso escolher, sei lá, 3π sobre 2, 5π sobre 2, mas o usual seria trabalhar com x aqui. Então, quando eu estou trabalhando com x aqui, o seno x está aqui assim, mas o cosseno x é sempre positivo. Então, quando eu fizer isso aqui, né, eu vou ter cosseno quadrado y igual a 1 menos seno quadrado y, e eu quero cosseno y. Aliás, eu botei o x aqui, na verdade aqui o x é o x é o seno, tá? Então o x está entre, se o x estiver entre menos 1 e 1, o seno x vai estar aqui. X pertence a menos 1 até 1, seno x vai de menos π sobre 2 a π sobre 2. E aí, com certeza, o cosseno seno x, não, arco seno x, né? Arco seno x. Então aqui o cosseno do arco seno x é maior ou igual a zero. X está entre menos 1 e 1, e eu estou pegando o arco seno x aqui assim. Claro que eu podia ter dito, não, eu vou escolher o arco seno x variando de uma outra denominação desse cara aqui. Eu dou 30 voltas mais 3π sobre 2 e 30 voltas mais 5π sobre 2, também serve. Natural é isso. Então, de qualquer maneira, eu vou estar aqui. E o cosseno vai ser positivo. Então, aqui eu posso escrever que o cosseno y igual a raiz de 1 menos seno quadrado y. Então, isso aqui é 1 sobre raiz de 1 menos seno quadrado y. Só que o seno y é x. Então isso aqui é igual a 1 sobre raiz de 1 menos x2. Oi? O intervalo da cosseno é aberto, não é? Não, ele pode ficar fechado. Não vai ter derivado.
fizer aqui, você pode escrever fechado e dizer, ó, vai ser contínuo menos 1 no fechado, mas a derivada só vai existir no aberto. Repara que às vezes a gente tem um teorema, o valor médio e suas variáveis, igualdade valor médio, tudo foi que a função é contínua no intervalo fechado e derivável no interior. Então aqui é um bom exemplo, isso pode acontecer. Então, arco seno, arco cosseno, arco tangente, derivada da secante e tal, tudo isso é uma necessidade lá, meia horinha, uma linha, deduzindo todas essas formas. Tá legal? A gente pode fazer isso, né? Deduzir as derivadas do arco tangente, do arco secante. É importante, é bom saber, porque às vezes, repara, você vai lá passar um fim de semana num lugar, não tem internet, nem nada, de repente dá vontade de você fazer um derivado lá, e aí aparece um arco cosseno, ou alguma coisa assim, eu não sei de qual, não sei se é de qual. Aí você tem que sentar ali e ver no dia, sabe que eu tenho um problema. Eu, toda vez que eu tenho que fazer umas contas que eu teria que fazer no Excel, eu olho e digo, não, vai sair mais barato para mim não aprender Excel, fazer com o pé de cabeça, eu não aprendo Excel. Então, todo ano eu tenho que fazer um imposto de renda. Agora está melhor, né? O programa faz as contas por você. Toda vez que eu tenho que fazer alguma coisa, se, por exemplo, lançar as notas, eu faço lá um negócio técnico, faço as contas de cabeça, erro várias. Então, arco seno, arco cosseno, todo mundo tem que saber, deduzir. E a próxima seria o logo. Essa daqui tem uma coisa, uma vantagem, porque ela já é construída como integral. Então, a derivada do logaritmo já é o teorema fundamental do cálculo. Porque o log de x é igual à integral de 1 até x, 1 sobre t, dt. Então, você bota lá, 1 sobre t, contínua, está aqui 1, x, e é isso, né? Você faz aqui, ó, x mais h, então, f de, log de x mais h é essa área, log de x é essa aqui, então, log de x mais h menos log de x é... E o H está isso aqui, ó. Então, ó, eu estou dividindo essa área por esse cara aqui. Essa área é maior que a área desse retângulo aqui. E é menor que a área desse retângulo aqui. Então, esta área achurada dividido por H, pelo menos no caso aqui, H maior que 0. Ela é menor que 1 sobre x e maior que 1 sobre x mais H. Agora, quando H tende a 0, x tende a 1 sobre x. Então, é isso.
silêncio de perplexidade dessa vida. Eu não tenho trabalho de fazer um vídeo. Isso, vou ver, em particular, né, tem assim, né, se você fizer aqui, no log limite, quando H tende a zero, e o log de 1 mais H sobre H, é só você olhar isso aqui, log o limite do log de 1 mais H, menos log de 1, sobre H, log de 1 é zero. Então, é essa derivada aqui, que é 1. Então tem esse limite, ó. Tem um limite quando x tende a zero, de seno x sobre x igual a 1, limite quando x tende a zero, de log de 1 mais x sobre x também é 1. Isso às vezes é útil, assim, você pode substituir. Certo, quando você tem um limite, vamos dizer, se você tiver assim, limite, vamos dizer que você tem aqui, limite quando x tende a zero de cosseno quadrado x menos 1 sobre log de 1 a x. Então isso aqui vai dar o limite quando x tende a zero. Isso daqui é menos seno quadrado x sobre log de 1 mais x. Então você pode fazer assim, né? Aí esse daqui é 1 e sem isso aqui seria 1, então isso aqui é zero. A fórmula de Stirling também é isso, né? Quando você tem um limite lá envolvendo um fatorial, você substitui pela fórmula de Stirling. Tá? Fez essas coisas. Vou dar um salto lá para a série de Taylor. A gente já fez os limites com a série de Taylor, mas o L'Hôpital é a série de Taylor. Quer dizer, você, por exemplo, se você tem... depois que você sabe... vamos dizer, digamos que você vai fazer seno x sobre e elevado a x menos 1. Quando x tende a zero. Esse tende a zero, esse também. Então você pode olhar e dizer, bom, isso aqui é x menos x3 sobre 3 fatorial mais x5 sobre 5 fatorial. Esse daqui é x mais x2 sobre 2 mais x3 sobre 3 fatorial mais etc. O que acontece é o seguinte, perto de zero, os dois têm a mesma ordem de grandeza que x. Esse aqui você pode olhar para isso e dizer, isso é x vezes 1 menos coisas, que são pequenas. Aqui é x vezes 1 mais coisas que são pequenas. E aí você corta x com x é 1. Ou simplesmente você faz seno x sobre x vezes x sobre e elevado a x menos 1. E esse aqui a gente já sabe que é 1. Qual é a gente prova que o limite de e elevado a x, vamos dizer, de maneira meio elementar? Será que... a gente tem que comprovar que o limite quando
x tende a zero, d elevado a x, x é igual a 1. Bom, isso é a derivada. Se a derivada é d elevado a x e zero. Então, se você tiver f de x igual a e elevado a x, então f' de zero é o limite quando x tende a zero de e elevado a x menos e elevado a zero sobre x, que é esse cara aqui. E a derivada do e elevado a x a gente faz pelo teorema da função inversa. A gente sabe que o log de e elevado a x é igual a x. Então, se a gente derivar aqui pela regra da cadeia, o derivado do log é 1 sobre a coisa. 1 sobre e elevado a x, a derivada de e elevado a x é igual a 1. Então, a derivada de e elevado a x é igual a e elevado a x. Então, esse limite aqui é e elevado a zero. Eu devia fazer, como que eu devia fazer? Primeiro limite, depois derivado. Mas aqui não deu, porque o logaritmo já é. E uma outra maneira de pensar também a definição do logaritmo, usando, pensando assim, isso é uma não, eu vou definir a exponencial como inversa do logaritmo. Porque tem um problema, né, na definição da exponencial, é porque você eleva expoentes inteiros. Né? Raiz quadrada já é um problema. Então, expoente racional, tá certo? Quanto é que é 10 elevado a 2 terços? Bom, tudo bem, você faz 100 e tira a raiz cúbica. Mas. Agora, quanto é 10 elevado a π? Você vai ter que aproximar π por racionais e ficar tirando as raízes. Mas para mim fica muito estranho se a gente parte dessa definição de que o logaritmo é a integral de 1 sobre x. A exponencial é a inversa, dela. E aí é por um acaso, no caso de valores inteiros, ele é uma. Olha só, você pode fazer o seguinte, aumentar o número de inscrições do meu canal, não ganho nada. Eu fiz questão de fazer meu canal não monetizado e agora o YouTube está botando anúncio no meu canal assim mesmo, eu não ganho nada. Mas mesmo assim, eu fiz um vídeo que eu faço. Mas eu acho que vale a pena a gente fazer esse. Pelo menos fazer essa história. Assim. Antes de mais nada, eu queria dizer assim, se eu podia ter pensado assim, não, mas digamos que eu dissesse, não, mas eu sei ter a função logarítmica. Log na base B de x é uma função f de x. Aprendi isso lá no. É o expoente, é o b elevado ao log de x na base b é igual a x. E aí tem aquelas propriedades todas. Bom, vamos derivar. Então vamos fazer f' de x. Vai ser o limite quando h tende a zero de log de x mais h menos log de x sobre h. Eu passei no Enem, eu sei.
recuperar isso, então isso aqui é o limite. Quando H tende a zero, o log na base B de x mais H sobre x sobre H, que é igual ao limite quando H tende a zero do log na base B de 1 mais H sobre x sobre H. Aí eu vou fazer uma manipulação, que é o seguinte, eu vou subtrair aqui o log de 1 na base B. Não dou nada, porque isso é zero. Então eu estou log de 1 mais H sobre x menos log de 1, eu queria dividir por H sobre x. E aí eu boto aqui 1 sobre x. Por quê? Porque isso daqui vai tender para a derivada da minha função, porque o x é um número positivo. X maior que zero. Então eu estou fazendo H tendendo a zero. Então H sobre x tende a zero. Então eu estou fazendo log de 1 mais alguma coisa que tende a zero, menos o log de 1 dividido pela coisa que tende a zero. Isso é a derivada em 1. Então isso aqui é igual a f' de 1 vezes 1x. Desde que seja derivado. Então, se o log for derivado, ele tem isso como derivado. É, depende. Repare, para cada base, para cada b, vai ter uma derivada em 1. Mas que depende da base b. Eu vou escolher, vou dizer, a base natural é aquela que esse cara aqui é 1. Então, o logaritmo natural é aquele que tem como derivada 1 sobre x. Então, se ele tem como derivada 1 sobre x e vale 0 e 1, então, meu logaritmo natural, derivada dele é 1 sobre x. E o logaritmo natural calculado em 1 é 0. Então, eu estudei tal. Eu sei que o logaritmo de x é igual à integral de 1 até x de 1 sobre q dt. Porque ele é integral da derivada. Eu faço o log, eu estou dizendo que o log de x é igual ao log de 1 mais a integral de 1 até x da derivada de t dt. Então, o problema aqui é que é o seguinte, eu fico na dúvida do logaritmo que eu aprendi no colégio, se ele tem derivada ou não. É árduo, né? Eu mostrar que ele tem derivada. Na verdade, eu preciso pensar assim, eu tenho as raízes enésimas, então eu tenho os números elevados a expoentes racionais, e aí eu tenho que mostrar no fundo que essa função aqui definida, a função exponencial com os expoentes racionais é contínua. Eu tenho que pensar assim, a função, eu dou a base b, b elevado a x é contínua para x racional. Aí eu posso definir para cada irracional, é contínua e é crescente. Aí eu posso definir para cada irracional como limite, que é o que fica implícito, na verdade, tá certo? 10 elevado a π. Eu faço 10 ao cubo, 10 elevado a 3,1, 10 elevado a 3,14 e tal, e passo ao limite quando esse negócio tende a π. Então, precisa ter uma certa. Esse limite precisa existir. Então, eu teria que mostrar que você tem uma certa continuidade para ir dizer, bom, então, pelo logaritmo está bem definido. E agora eu tenho que mostrar que esse negócio tem derivada. Então, eu prefiro fazer o seguinte,
Se tiver derivada, é essa. Então, eu defino o logaritmo assim, defino a exponencial como inversa disso, e mostro que a exponencial tem as propriedades da exponencial que a gente conhece. E é contínua, é derivável e tudo. Então, ela vai coincidir com essa exponencial aqui, que é aqui, dos racionais. E como ela é contínua, só tem um jeito de definir ela nos irracionais, que é como o meu L igual a x. Mas o meu programa seria meio que o seguinte. Né? Em vez de eu dizer, bom, tem um logaritmo aí que está meio que injúxi, mas então tem um logaritmo natural. Né? Como define logaritmo natural sem a derivada? Não sei. O logaritmo natural tem lá um misterioso número L. Aí depois eu digo, bom, mas esse logaritmo natural foi definido de tal maneira que o logaritmo natural tem como derivada a função de x. Aí eu defino logaritmo natural de x como sendo zero mais integral de 1 até x da sua derivada, que é 1 sobre t dt. Então esse cara é o logaritmo que eu tinha antes. Se eu não quiser, eu posso. O problema é que, repara, se eu vier com um logaritmo de base 2 ou de base 10, eu não sei qual é a derivada em 1. Eu precisei da derivada em 1 para saber quem era. Né? Eu mostrei o logaritmo log de base b' de x é igual a uma constante beta vezes o seu x. Essa beta depende de b. Quem é beta de 2, quem é beta de 10, não sei. Quer dizer, eu sei agora, né? se eu definir o log na base b de x, o que eu preciso? Eu preciso que x elevado ao log de x na base b, x na b elevado a esse cara, igual a x. Então eu preciso que eu posso fazer b igual a e elevado ao log de b. O log de b é o logaritmo natural. Então eu tenho e elevado ao log de b. Elevado a log de x na base b é igual a x. Então, e elevado a log de b, log de x na base b é igual a x. Então, que é igual a e elevado a log de x. Então, log de x na base b é igual a log de x sobre log de b. Eu fiz isso aqui não foi para ensinar para vocês como faz, né? Porque eu não sei mesmo essa forma. Então eu posso, uma vez definido esse logaritmo assim, eu posso definir os outros. Então, log de x na base b linha é igual a 1 sobre log de b vezes 1 sobre x, que é a derivada dessa. Então, a constante que eu estava procurando é 1 sobre log do cara, log apelhando do cara. De qualquer maneira, está tudo amarrado aqui. E aí, eu posso olhar para o logaritmo e tem, vamos ver, eu dependo lá de alguma coisa, porque eu sei que o logaritmo é integral de 1 sobre x, então
Eu sei que a série harmônica, somatório de 1 sobre n é infinito, então limite. Certo? Então eu posso fazer assim, né? Eu posso pegar aqui, fazer até n aqui. Então o log de n, que é essa área, é maior que 1 sobre n mais 1 sobre n menos 1, é maior que meio mais 1 terço mais 1 sobre n. Isso aqui tende para o infinito. Como sempre que eu pegar um x grande, tem um n quase tão grande quanto ele, então o limite. Então, o que eu sei do meu logaritmo até agora? Né? Eu sei que log está definido de zero infinito em R. Eu sei que log, a derivada, é 1 sobre x, eu sei que o log de 1 é 0, e eu posso, com a derivada, eu posso mostrar que o log de A mais B é log de A mais log de B. A gente fez na lista 1, aliás, recomendação, todo mundo tem que saber fazer a lista 1. Até o final desse mês, você tem que saber quais é a questão. Quase. Uma coisa que a gente fez lá foi essa figurinha assim, né? Pegar aqui um A, aí fazer B, AB, e mostrar que essa área é igual a essa. Porque você multiplica, você divide em pedacinhos aqui assim. E aí cada base daqui, vamos dizer, você pega esses pedacinhos e transfere para cá, multiplicando tudo por B. Então esse pedaço aqui saiu multiplicado por B aqui. Em compensação, esse cara daqui, que era, esse aqui era X, aqui era BX. Aqui é 1 sobre X, aqui é 1 sobre BX. Então se você faz a área desse retângulo, é x menos 1 vezes 1 sobre x. A desse daqui é b vezes x menos 1 vezes 1 sobre bx, é a mesma. Então qualquer aproximação de áreas aqui, você multiplica tudo por b, dá a mesma aproximação. Isso daqui, ó, essa área daqui, é essa daqui menos essa. Então, essa daqui, ó, é log de A. Essa daqui é log de AB menos log de B. Então essa função que a gente definiu tem essa propriedade. Então, isso foi visto pela lei geral. Detalhadamente. Bom, mas tem outra maneira aqui com derivada, seria o seguinte, ó. Imagina que você faz a função g de x igual a log de ax. Então g' de x, pela regra da cadeia, 1 sobre ax vezes a. A derivada do log de ax é 1 sobre ax, derivada de ax é a, que é 1 sobre x, que é a mesma derivada. Então, essa função difere, se as duas funções têm a mesma derivada, elas diferem de uma constante. Então, g de x igual a log de x mais uma constante.
passamos x igual a 1, g de 1 é igual a log de 1 mais uma constante. Quem é g de 1? É log de a. Então, c é log de a. Então, log de ax é igual a log de x mais log de a. Para todo x e para todo a. Podemos também fazer com o derivado. Bom, ainda não fizemos a revisão do derivado, mas já sabemos o derivado. Posso supor que sabemos o derivado minimamente? Assim, desse nível aqui? Não? Sim. Estou usando, estou derivando pela regra da cadeia. Demonstrar detalhadamente. Então, derivei pela regra da cadeia e estou usando o fato de que duas funções têm a mesma derivada, a diferença delas tem derivada zero. E a única função que tem derivada zero é a constante. Então, sem essas coisas, então, o log tem essa propriedade também. Então, log de A mais de AB igual a log de A log de B. Então, o log de X vezes 1 sobre X, vantagem dessa demonstração por aqui é que ela depende de fazer um desenho para x menor que 1, para x menor que 1, tá, ela... e lá derivado com isso. Então, isso daqui é igual a log de 1 e 0. Foi. Não, claro que não. Se eu perguntar para o que eu virar, você pode virar uma terra. Uma coisa importante quando você assiste a aula é não acreditar no professor. Já falei isso para vocês. Eu vi que todos os professores mentem e eles finalmente estão tentando emburrecer você. Porque a gente tem essa necessidade de emburrecer os alunos, porque senão cada um pensa de um jeito. Então, eu quero botar toda a atenção aqui em ele. Tem que resistir a isso e nunca acreditar em nada que eu disser. Quer dizer, você diz, não, você diz, deve ser verdade, mas deixa eu ver. Mas então, ó, isso aqui diz que o log de x mais o log de 1 sobre x é igual a zero. Então, o log de 1 sobre x é menos o log de x. Bom, então, se o quando o x vai para o infinito, o limite, quando o x tende para o infinito do log de x, é igual ao infinito, como a gente viu lá, que é a soma do teorema. Então, o limite, quando o x tende a zero, do log de x é igual ao limite quando x tende para infinito de log de 1 sobre x, que é igual ao limite quando x tende para infinito de menos o log de x, que é menos infinito. Então o log tem derivada positiva, vem de menos infinito, passa aqui. Quando passa aqui do zero e faz isso assim. É assim. Bom,
É assim porque a segunda derivada é menos 1 sobre x2, é negativo. Log 2 linhas de x é igual a menos 1 sobre x2. Então esse é o gráfico do log. Então a função crescente e que vem de menos infinito para mais infinito. Então eu posso definir a função inversa. Então eu posso pegar aqui e dizer, ó, eu vou definir o seguinte, eu vou definir esp, como log cobre toda a reta de menos infinito a mais infinito, a esp vai ser definida de r e vai tomar valores em zero infinito. Vai tomar valores em r, mas vai tomar valores em zero infinito. E esp vai ser a inversa do log. Que é o gráfico da esp, ó. Eu venho aqui de menos infinito, a exponencial está lá assim, né? De menos infinito, não, de zero. Né? Então, quer dizer, menos infinito na exponencial, o logaritmo, o x correspondente, que é o esp do cara, está aqui perto de zero. E vai crescendo. Então a exponencial tem um gráfico assim. Quando eu passo aqui em zero, ela vale 1. Exponencial de zero é 1. Ela vem lá de zero e faz assim, o gráfico dessa daqui assim. Eu tenho que esp log do esp de x é igual a x. E esp do log de x é igual a x, que é esse gráfico assim. Quem é a derivada do exponencial? Bom, uso derivo isso aqui e eu vou ter 1 sobre esp de x vezes a derivada do esp de x é igual a derivada de x, que é 1. Então, a derivada do esp de x é igual a esp de x. Agora, vamos ver, vamos transformar o esp de x em e elevado a x. Como é que a gente vai fazer isso? A gente vai ter que fabricar o e. E a gente vai ter o seguinte, daqui, a gente deduz que esp de A mais B é igual a esp de A, esp de B. Tá legal? Chama A... bota aqui o log de oi. Agora é vezes, né? Não, é porque é inversa do logaritmo. Então, quer dizer, eu posso pensar assim, sei lá, log. Vamos dizer, A é um número qualquer, então ele é o logaritmo de alguém, porque o logaritmo vai de menos infinito a mais infinito. Então A é igual a log de alfa, B igual a log de beta. Então esp do log de alfa mais log de beta é esp do log
do log de alfa beta. Usando aqui o logaritmo, a soma dos logaritmos é o logaritmo do produto. Então esse daqui é igual a alfa beta, que é igual que é igual ao esp de o alfa eu queria escrever bom, esse aqui é o esp, esse é o a, esse é o b. A é o, agora o alfa, se eu fizer esp do log de alfa, é o esp de alfa. Então alfa é igual. Errei alguma coisa aqui. Bom, errei alguma coisa. Quero parar. Me enrolei, faço aí. Tá baixinho. Quando você usando as propriedades do logaritmo, você mostra as propriedades exponencial. E mostra em particular essa daqui. Aí tem esse aqui. Eu só quero dizer isso. Eu tenho esp' de x é igual a esp' de x. Esp' de zero igual a 1, e esp de a mais b igual a esp de a, esp de b. Com isso aqui, eu posso fazer o seguinte, eu vou fabricar o número e. Tá aqui, o e, moralmente, o logaritmo dele tem que ser 1. Então, tá aqui, o log de 1 é 0. E o log vai para infinito no infinito. Então, se você vai de 0 a infinito, tem que ter um cara aqui, é tal que o log de E é igual a 1. Você não pode ir continuamente de 0 a infinito sem passar pelo 1. Então, tem esse cara. Então, esse cara está definido assim. Agora, deixa eu ver, primeira, então quem é, bom, quem é esp de 1? Se você fizer esp de 1, vai lá, esp de 1 é igual. Então, usando essa propriedade aqui, ó, esp de n é igual a esp de 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1, que é igual a esp de 1, esp de 1, esp de 1, que é igual a e elevado a n. Agora, abriu o caminho. Porque se eu pegar esp de m vezes 1 sobre m, isso aqui é igual a e, e ao mesmo tempo é esp de 1 sobre m mais 1 sobre m, que é igual a esp, esp de
1 sobre m elevado a m. L vezes L vezes L vezes L elevado a m. Então, esp de 1 sobre m, raiz enésima de L. Será que eu fiz o mesmo truque? Fiz m vezes 1 sobre m, que é 1, é. Isso aqui é 1 sobre m mais 1 sobre m vezes. Então, é o produto desse cara por ele m vezes. Então, tirando a raiz enésima, então esp de 1 sobre m é igual a e elevado a 1 sobre m. E, na verdade, aqui, ó, esp de nA vai ser a mais a mais a mais a, né, é igual a esp de a elevado a n. Então, com isso, agora você vai provar o seguinte, que esp de m sobre n, ou de n sobre m, para ficar mais parecido, né, é igual a e elevado a n sobre n. Então, nos racionais, está paga a conta. E como a exponencial para números irracionais é contínua, passando ao limite, e essa função é, já é contínua, então o limite é essa função. Essa função está tudo. Era tudo que a gente queria que ela fosse, a um preço relativamente mais barato.